esse maluco aqui, mano, no sinal vermelho aqui, batendo outro carro aqui. Que isso, cara? Citizens report trespassing in Pillbox Hill. Unit respond code 1. Bateu? Ele bateu aqui, o guerreiro também bateu da Rokan. Desce, desce, desce. Tô tomando cuidado que tava chovendo, tá só o quiabo o chão. Provavelmente veículo furtado aí, ó. O cara tá colidindo com os veículos aqui, o carro dele já tá estragando já, ó. Tá saindo fumaça. O carro dele não, né? O carro que ele roubou. Estamos fazendo acompanhamento, PTR noturno, o indivíduo está com o carro roubado, não quer parar, agora já era. Vai correr a pé, mano, é um Zé Noia mesmo. Para de correr aí, Zé Droga. Maluco, eu fui na boa vontade de ir no Taser, acabou, irmão, tem isso mais não. Fui na boa vontade. O maluco sapecou bala em mim, mano. Você tá maluco. Esse fez o pacto. Vai atirar no Rokan não, vagabundo. Se liga. Copão, o indivíduo aqui tá na mão, quer sério? Fazer uma revista nele. A pistola tá caída no chão. O cara roubou o carro, meteu o louco, tentou atirar no Rokan. Ele tá com um revólver calibre 32 com numeração raspada, 45 pinos de pó, papel higiênico sujo. Zé Droguinha, mano. Vamos chamar a ambulância. Pega aqui a arma que tava com ele. Tira minha motocicleta aqui do meio da rua. Vamos ver se o pessoal vai conseguir reanimar esse Zé Droga aí. Daqui a pouco a gente vai lá no carro. O pessoal do resgate tá chegando. Vamos esperar aqui, vamos ver o que, que vai dar. Patrulhamento noturno. Maluco roubou o carro. Equipe de Rokan fez o cerco. O cara desceu do carro e atirou contra a nossa equipe. Tá aí, ó. Aí, ó, tá vendo? Esse aí já era, senhores. Valeu, guerreiro. Muito obrigado aí, viu? Vamos chamar o IML pra esse maluco. Tá aí, pessoal. A equipe do IML tá saindo ali, ó. Vambora, guerreiro. Vamos ali dar uma olhada. A gente já tá com mais uma ocorrência aqui próximo, senhores. Parece que é overdose aí, ó. Parece que alguém usou droga, acabou passando mal na rua. Vamos ver. Agora a gente tem que achar onde que tá aí a pessoa. Aqui a mulher chamando aqui. Aqui não, achei que era.
onde que é, cara? Do lado do nosso batalhão. Agora a gente tem que achar onde que tá essa pessoa que usou droga e tá precisando de atendimento médico. Estamos procurando aqui, ó. Ali tinha uma mulher fumando, aqui tem um cara caminhando, vamos procurar. Tem uma pessoa passando mal aí porque usou droga. Chamaram a nossa equipe aqui pra poder ajudar. Vamos dar uma olhada nesse estacionamento aqui, ó. Opa! Ó, tô vendo uma pessoa caída aqui, ó. Nossa, na sorte, hein? Será que é? Não, mano, isso aqui é mendigo dormindo, irmão. Meu Deus, cara. Vamos aí, guerreiro. Vamos. Já morreu esse que tá precisando da nossa ajuda aí, já era. Esse aqui é mendigo, cara. Galerinha, os moradores de rua tomando uma já, que não tem dia nem hora pra tomar uma não, meu querido. Porque qualquer hora, bateu à vontade e os caras tá tomando um negócio. Mano, diz que alguém overdose, tô achando que isso aí foi alarme falso ou denúncia... Tá vendo que não tem ninguém aqui, ó? Não tô achando não, cara. Tô achando que foi... Tô achando que esses caras ligando e passando trote, tá vendo aí? Eu falo pra vocês todos os dias nos meus vídeos, ó. Não façam isso, não passem trotes. Polícia militar aqui perdendo tempo, cadê? É aqui? Será? Não. Ligaram, fizeram a denúncia que alguém tava usando droga, tava passando mal, precisando de ajuda. Estamos aqui já há um tempinho rodando. E não acho ninguém aqui, cara. É, não tem ninguém aqui não, cara. É alarme falso isso aí. Aí, ó, tô falando, ó. Cancelado, ó. Os caras são foda, tá vendo aí? Fazendo denúncia anônima, cara. Pô, fazendo ligação fake. Isso aí é foda, mano. Até dentro do game tem a parada, mano. O que é esse ponto de interrogação aqui? Vamos olhar. Attention all units. Citizens report suspect is carrying a weapon in Little Seoul. Ponto de interrogação aqui, ó. Ponto de interrogação tá onde? Opa, vem comigo, guerreiro, vem comigo. Attention all units. Citizens report suspect is carrying a weapon. E esse veículo aqui? Puerto del Sol. Só com emplacamento. Target vehicle license plate. Sem novidade. 60 Charles Edward Paul 367. Target is 10-4. Vamos ver se ele vai passar um sinal vermelho, parou. Tá de boa? Deixa esse maluco aí. Vamos vir aqui nesse ponto de interrogação. Eu tô procurando, mas ainda não achei. Ele vai estar aqui embaixo no canal, eu acho, ó. Ou não, tá no estacionamento. Estacionamento, é aqui, ó. Opa, mulher correndo. Agora... E aí? Usa o taser ou não? E aí, mocinha, para de correr aí. Ops, sem correr, vamos trocar uma ideia. Para de gracinha aí. Já chegou? De onde que apareceu esse outro polícia aqui, irmão? Vai algemar ali, guerreiro? É, Peterno Noturno é isso, mano. Tá aí, pessoal, a policial feminina chegou aí, ó. Meu parceiro tá dando uma olhada ali, parece que ela dispensou uma droga ali. Fala, guerreira, boa noite, tudo bem? Tem como a senhorita revistar a mocinha aí, por gentileza? Ela viu a nossa equipe aí, tentou dar a fuga. Da equipe de Rocan.
Um revólver calibre 38, tá vendo aí, senhores? Vamos lá. Ô, Copom, verifica pra gente, por gentileza, aí. Hillary Kinnett, 16/2/99. Tá aí, a mulher é foragida da justiça, tava com um revólver calibre 38, tava aqui no beco. Meu parceiro tá procurando ali, mas ele passou no radinho, parece que ele encontrou uma porção de maconha jogada no chão. Mulher tava com certeza vendendo droga, só que é perigosa. Tava usando arma de fogo ilegal, numeração raspada, e a equipe da Força Patrulha vai estar levando as meninas aí, vai estar levando a menina aí, ó. Muito obrigado aí, viu, senhoritas? Bom trabalho a todos vocês aí. É isso, senhores, patrulhamento noturno. Quem gostou, deixa muito like. Tá só começando semana com os mods de São Paulo. Só agradeço a todos vocês. Fiquem com Deus e até a próxima gameplay.